O patinho feio. Já estava quase na época da colheita. As velhas faziam bonecas verdes com palha de milho. Os velhos remendavam cobertores. As moças bordavam flores de um vermelho vivo nos seus vestidos brancos. Os rapazes cantavam enquanto empilhavam o feno dourado. As mulheres tricotavam blusões ásperos para o inverno que viria. Os homens ajudavam a colher, arrancar, cortar, ceifar os frutos que os campos haviam produzido. O vento apenas começava a soltar as folhas um pouco mais, e mais um pouco a cada dia que passava. E lá, para os lados do rio, uma pata chocava uma ninhada de ovos. Tudo estava indo como deveria para essa mãe pata. E afinal, um a um, os ovos começaram a tremer, sacudir, até que as cascas racharam e deles saíram cambaleantes seus novos filhotes. Restava, porém, um ovo muito grande. Ele estava ali parado como uma pedra. Uma velha pata veio visitar e a mãe pata exibiu seus filhotes. Eles não são lindos? Gabou-se ela. Mas o ovo, ainda sem rachar, chamou a atenção da velha pata. E essa tentou dissuadir a mãe de continuar a chocar aquele ovo. É um ovo de perua, exclamou a velha pata. Absolutamente não serve como um ovo. Não se pode levar um peru para dentro d'água. Você sabia, né? E a mãe disse, sim, eu sabia. Ela sabia porque já havia tentado. A mãe pata, no entanto, achou que estava chocando há tanto tempo que mais um pouquinho não iria fazer mal. Não estou preocupada com isso, disse ela. Mas você sabia que o safado do pai desses patinhos ainda não veio me visitar uma vez sequer? Afinal, o ovo grande começou a estremecer e a rolar. Acabou quebrando e dele saiu uma criatura grande e desajeitada. Sua pele era marcada por veias sinuosas azuis e vermelhas. Seus pés eram de um roxo claro. Seus olhos de um rosa transparente. A mãe pata inclinou a cabeça, esticou o pescoço e o contemplou. Não pôde se conter. Ele era feio mesmo. Talvez seja mesmo um ovo de peru, preocupou-se ela. Contudo, quando o patinho feio entrou na água e acompanhou os outros filhotes, a mãe pata viu que ele nadava muito bem. Ele é um dos meus. Apesar de ter essa aparência tão estranha, no fundo, porém, do ângulo certo, até que ele é bonito. E assim, ela o apresentou às outras criaturas do quintal da fazenda. Mas antes que percebesse, outro pato atravessou o quintal a toda velocidade e bicou o patinho feio bem no pescoço. Pare com isso, gritou a mãe pata. Ora, ele é feio e esquisito. Ele precisa que o maltratem, retrucou o valentão. Oh, mais uma ninhada, como se já não tivéssemos bocas demais para alimentar, exclamou a pata rainha com o trapo vermelho na perna. Aquele lá, aquele grandão e feio. Bem, aquilo sem dúvida é um engano. Ele não é um engano, disse a mãe pata. Ele vai ser muito forte. Ele ficou muito tempo dentro do ovo, mas ele vai ser bem forte, vocês vão ver. Ele vai se recuperar. Ela limpou com o bico as penas do patinho feio e lambeu seu topete. Os outros, no entanto, faziam tudo o que podiam para importunar o patinho feio. Voavam para atacá-lo, bicavam e gritavam com ele. E à medida que o tempo passava, eles o atormentavam cada vez mais. Ele se escondia, se desviava, saía em zigue-zague, mas não conseguia escapar. O patinho era a mais infeliz das criaturas. A princípio, sua mãe o defendia, mas com o tempo, até ela se cansou daquilo tudo. Ai, como eu queria que você fosse embora, exclamou ela, desesperada. E foi assim que o patinho feio fugiu. Com a maior parte de suas penas arrancadas e todo enlameado,
Ele correu e correu até chegar a um pântano. Ali se deitou à beira d'água, com o pescoço esticado, e sorvia um pouco d'água de vez em quando. Dos juncos, 2 gansos o observaram. Eram jovens e cheios de si. E aí, criatura horrorosa, disseram eles, rindo, a socapa. Quer vir conosco para o próximo condato? Há um bando de gansas solteiras por lá, pronta para serem escolhidas. De repente, ecoaram tiros. Os gansos caíram com um baque e a água do pântano ficou vermelha. O patinho feio mergulhou para se abrigar e por toda parte só haviam tiros, fumaças e cães latindo. Afinal, o pântano ficou tranquilo. E o patinho feio saiu correndo, voando a maior distância possível. Perto do anoitecer, ele chegou a um pobre casebre. A porta estava pendurada com um barbante e havia mais fendas do que paredes. Ali vivia uma velha esfarrapada com seu gato desgrenhado e sua galinha vesga. O gato fazia jus a morar com a velha, por apanhar camundongos, e a galinha por botar ovos. A velha achou que estava com sorte por ter encontrado um pato. Talvez fosse uma pata, e também botasse ovos. Se não fosse, podia matá-lo para comer. E assim o pato ficou, mas ele era perseguido pelo gato e pela galinha. Para que você serve, hein? Se você não bota ovos e também não sabe apanhar camundongo? Perguntavam-lhe os dois. O que mais gosto de fazer, disse o patinho com um suspiro, é ficar debaixo. Quer seja debaixo da amplidão do azul do céu, quer seja debaixo do frescor da água. O gato não via nenhum sentido em querer ficar debaixo d'água e criticou o patinho pelos seus sonhos idiotas. A galinha não conseguia ver graça nenhuma em ficar com as penas molhadas e também debochou do patinho. No final das contas, ficou claro que ali também não havia paz para o pequeno patinho. E por isso ele partiu para ver se as coisas podiam ser melhores ali mais adiante. Ele encontrou por acaso um laguinho e enquanto estava nadando foi ficando cada vez mais frio. Um bando de aves passou voando no céu, lá em cima, as mais lindas que ele já havia visto. Elas gritaram para cumprimentá-lo. E ao ouvir as suas vozes, o coração dele parecia que ia saltar, apertou ao mesmo tempo e saltitava. Ele gritou de volta com uma voz que nunca tinha emitido antes. Ele nunca havia visto criaturas mais lindas e nunca havia se sentido mais desolado. Ele girou e girou na água para observá-las enquanto desapareciam nos céus. E depois mergulhou fundo no lago e ali se aninhou ao trêmulo. Estava fora de si por sentir um amor desesperançado por aqueles enormes pássaros brancos, um amor que ele não conseguia entender. Um vento mais frio começou a soprar e foi ficando cada vez mais forte com o passar dos dias. E aí a neve caiu sobre o gelo. Os velhos quebravam o gelo dos baldes de leite e as velhas ficavam até tarde da noite. As mães alimentavam 3 bocas de cada vez à luz de velas, e os homens saíam à procura de ovelhas sob o céu branco da meia-noite. Os jovens entravam na neve até a cintura para poder ordenhar, e as moças imaginavam ver o rosto de rapazes bonitos nas chamas do fogão enquanto cozinhavam. E no lago, ali por perto, o patinho precisava nadar cada vez mais rápido em círculos para manter um lugar aberto no gelo. Um dia de manhã, o patinho se descobriu preso no gelo e foi aí que ele sentiu que ia morrer. 2 patos selvagens vieram voando e chegaram escorregando no gelo. Eles observaram o patinho. Como você é feio, grasnaram. Que pena, é uma tristeza. Não se pode fazer nada por alguém como você. E saíram voando.
Felizmente, um lavrador passou por ali e libertou o patinho, quebrando o gelo com seu cajado. Ele levantou o patinho, abrigou no casaco e voltou para casa. Na casa do lavrador, as crianças quiseram pegar o patinho, mas ele teve medo. Voou até os caibros do telhado, fazendo com que toda a poeira caísse na manteiga. De lá de cima, ele mergulhou direto para dentro do balde de leite. E quando ia saindo todo molhado e grudento, caiu no barril de farinha de trigo. A mulher do lavrador saiu atrás dele com vassoura, enquanto as crianças não paravam mais de rir. O patinho saiu agitado pela porta do gato e lá fora caiu quase morto na neve. Dali, ele se esforçou a prosseguir até chegar a mais um lago, a mais uma casa, a outro lago e a outra casa. O inverno inteiro transcorreu dessa forma, alternando entre a vida e a morte. Mesmo assim, a brisa da primavera voltou. As velhas vieram arejar os seus acolchoados e os velhos guardaram as suas cirolas compridas. Novos bebês chegavam no meio da noite, enquanto seus pais andavam de um lado para o outro no quintal, debaixo do céu estrelado. Durante o dia, as moças enfiavam narcisos no cabelo e os rapazes examinavam os tornozelos femininos. E num lago, por ali, a água ficou mais agradável e o patinho feio que nela boiava abriu suas asas. Como eram grandes e fortes as suas asas. Elas o levaram bem para o alto, acima da terra. Dos céus, ele via os pomares, com seus mantos brancos, os lavradores arando, os jovens de toda a natureza saindo da casa, da casca, tropeçando, zumbindo e nadando. Também, brincando na água do lago, haviam 3 cisnes, as mesmas criaturas maravilhosas que ele havia visto no outro outono. Aquelas que haviam causado um aperto tão forte no seu coração. Ele sentiu um impulso de se unir a elas. E se fingirem que gostam de mim, e depois, assim que eu me aproximar, saírem voando as risadas, pensou o patinho. Ele desceu planando e pousou no lago, com o coração batendo forte. Assim que o viram, os cisnes começaram a nadar em sua direção. Sem dúvida, estou a ponto de encontrar meu fim, pensou o patinho. Mas se tenho de ser morto, melhor que seja por essas lindas criaturas, do que pela mão de caçadores. Donas de casas ou longos invernos. E abaixou a cabeça para guardar os golpes. Que surpresa! Na imagem da água, ele viu um cisne de traje a rigor, plumagem branca como a neve, olhos escuros e tudo mais. O patinho feio, a princípio, não se reconheceu porque era exatamente igual aos belos estranhos, igual àqueles que havia admirado de longe. E acabou revelando que se ele era um deles no final das contas, seu ovo por acaso havia rolado a um ninho de patos. Ele era um cisne magnífico. E pela primeira vez, sua própria família se aproximava dele, tocando com cuidado e carinho, com as pontas de suas asas. Eles lhe limparam as penas com seus bicos e nadaram muito ao redor para cumprimentá-lo. Ei, tem mais um cisne! Gritaram as crianças que vinham trazer migalhas de pão para os cisnes. Como costumavam fazer as crianças de qualquer lugar. Elas correram para contar a todos. As velhas vieram até a beira d'água, destrançando seus longos cabelos prateados. Os rapazes juntavam as mãos em taça, um pouco de água limpa, e atiravam em direção das moças, que se enrubesciam como pétalas. Os homens tiraram uma folga da ordenha só para tomar um pouco daquele ar. As mulheres pararam um pouco de remendar só para rir com seus parceiros. E os velhos começaram a contar histórias
sobre a guerra e como a vida é como a guerra é longa e a vida é curta. E um a um, fosse pela vida, pela paixão, fosse porque o tempo estava passando, todos se afastaram dançando. Os rapazes, as moças, todos foram embora dançando. Os mais velhos, os maridos, as esposas, todos foram embora dançando. As crianças, os cisnes, também se afastaram dançando, deixando ali só nós, a primavera e mais uma mãe pata chocando seus ovos junto ao rio.